continuidade ao oitavo prêmio Papo Mix. Nós vamos agora para uma categoria. Vamos, vamos. Décima primeira. Festa. E festa sem ela não tem nem pra cá. Tchaca, rainha das festas. Categoria festas. Oi, minha mãe, ela nem chegou aqui, viu? Neon. Ai, tchaca, vai vindo porque já tá os indicados. Festa, Pavo. Next Station. Tereza. Vamos ver? Vamos! Ah, que linda de vermelho, hein? Coloquei em sua homenagem. Opa. E homenagem à Lisa também. Linda. Quem ganhou foi... E! Lipa! LGBT! Mais aplausos, galera! Você já foi na festa do Lipa, Tiaca? Ainda não me contrataram. Mas eu quero, faço muito gosto. Eu quero convidar para entregar o apresentador Gregory. Se deixar, você acabou falando. Tudo bem, Delícia. Os aplausos pro Gregory, apresentador. A Gregory Jacareca. Ei, Silvete, coisa boa. Gregory lindo. Pode? Tudo bem, então. Tudo bom? Gente, galera, é o seguinte, tanta gente passou aqui, sabe por que eu tô mais feliz hoje, Silvete? Porque o prêmio tá cheio de diversidade e uma coisa mais interessante ainda é o seguinte, galera, está político sem ser ranço, sem ser chato, vem aqui, manda o recado, Olga Bon Giovanni já pá, já deu na cara, já mostrou o que seria, Max veio, vem Ícaro e vai, ai, nos transporta para outro mundo, a Lisa falando, ó, desculpa, existe travesti na rede aberta entrevistando Bruna Marquezine. Olha que coisa mais gostosa. Vai ter que ser assim. Eu lembro de um momento que nós estávamos neste palco e tinha, eu não vou falar apresentadora porque eu não vou ser desagradável com ela, mas ela era uma mulher cis e tal, da televisão, e estava com um homem cis apresentando. Para vocês verem rapidinho, quando a Tchaka ganhou, como naquele ano lá, melhor drag queen e tal, eu falei assim, acho que vai ser agora. Vai ser esse o momento. Eu falei, galera, nós somos excelentes profissionais. Nós somos maquiadores, diretores, redatores, muitos roteiristas, muitos cabeleireiros. E a gente também pode ser apresentadoras. Também podemos estar à frente. Nós temos a oportunidade quando a gente pode ou quando a gente pá, bora lá. E aí começaram a surgir, não entenderam aquele ano, saiu alguma coisa na mídia, ai, a Tchaka não deveria ter falado. Enfim, começaram a surgir drag queens, começaram a vir e nós começamos a ocupar os nossos espaços. Quando a gente vê MC Trans falando, então, tô depressiva, me ajuda e me busca, a gente tem a obrigação de fazer com que esse ídolo, com essa delícia, com essa nossa cantora, possa ser resgatada através da arte. Quando o Silvestre está aqui mostrando o melhor dela e fala, gente, aplaude, dá vontade de dar um soco na cara da plateia que não aplaude os artistas que pisam nesse palco, colocaram melhor figurino, melhor maquiagem, melhor intenção de estar aqui. Galerinha, nós temos a obrigação de fazer com que essa multidão LGBT de artistas possam realmente conquistar o coração de quem tá lá fora. Só a arte vai nos salvar. Rita, te amo. Um beijo da Tchaka. Podem sempre contar comigo. Oi. E eu conto com vocês na fazenda. Daí a rainha da saiu festa. Saiu hoje, gente. Tchaka. Não posso falar nada. Gregory. Boa noite, parabéns pelo prêmio. Só estrelas hoje aqui nesse palco. Obrigado mais uma vez por esse convite. E eu estou lá na rede de televisão todos os sábados. E vamos entregar. Tudo bem, Silvete? Chegou quando? Tudo lá. Ó, menino prêmio, viu? De vocês. Gente, boa noite. Eu vim em nome de outros artistas que já passaram pelo Lipa LGBT. Só para agradecer esse encontro mágico de gerações que tem aqui, desde as mais antigas até as atuais.
A gente é muito grato, a gente espera vocês nas nossas festas e em tantas outras que nós somos amigos e parceiros. É só isso, a gente só é muito grato mesmo. Obrigado. Muito obrigada. Isso aí. Um retrato. Um retrato. Chaca na fazenda? Silvério, onde fica, viu, Chaca? Fábio Gomes, te amo. Obrigado.